faço a baguinha. Ô, Deca, eu acho a linha. A linha? É. O que você vai fazer com essa linha? Para costurar o frango? Ó, oh, pera um pouquinho, dona Alexandrina. A senhora tá muito rápida, como sempre. Como sempre. Qual que é a receita hoje? A receita é frango cheio e... Rabanada. Rabanada. Legal. Olha, eu ia esquecendo das coisas. Frango cheio. Da onde que vem esse frango cheio? É pro Natal, pra ensinar o pessoal a fazer pro Natal. Nossa, mas já? Já, porque o Natal já é o mês que vem. Vamos ver o que tem aqui dentro dele. Mas tu nem terminou a conversa aqui comigo, filha. Vamos, sim. Ela quer fazer o frango, né? Não, eu quero saber com quem que tu aprendeu a fazer isso aí. Eu aprendi aqui em São José. Aqui em São José? É, com a patroa? Aham, E a rabanada? A rabanada também. Também? Também, é. Tudo é coisa moderna. Tudo é coisa moderna. Tá bom. Legal. Bom, o frango, tu me pediu um frango enorme, porque sempre no Natal tem muita gente pra comer, Tem muita gente pra comer, Eu comprei um frango de 3,7 kg. É, eu tô cortando aqui já. Já tá cortando, tá. É porque ele tem que pôr o tempero pra ele pegar o tempero enquanto a gente faz a farofa. Ah, tá. Ele é recheado com farofa, então. É, recheado com farofa. Então por isso tua pressa. É, porque tem que... Tu já quer botar o tempero. Já. Legal. E aí deixa de... Deixa ele... Deixa eu tirar um pouco dessas gorduras aqui. Deixa ele temperando enquanto você prepara a farofa. Enquanto prepara a farofa. Porque ele demora de assar, a gente vai pôr ele primeiro pra depois... Depois fazer a rabanada. Depois fazer a rabanada. Beleza. E o que você tá tirando? Aquelas gordurinhas que você não gosta? É, não pode ser com essas gorduras tudo, não. Aquelas gorduras que você aqui acha... Aqui faz mal, Esse aí é o quê? Aquele negócio... Esses hormônios aqui. Hormônio tu não precisa nenhum, né? Não, já tem já demais. Já tem natural. Já tá bom. Esses hormônios aqui a gente já tem pra que colocar, pra que comer do frango. Então, mas essas gorduras é só você vai vendo e vai tirando. Vou vendo, vou tirando. Isso aqui também tem que tirar, Ah, essa parte aí, essa né? Essa parte aqui tem que tirar. Que você chama de? Sobrecu. Sobrecu. É. Tá certo. Que tem esse outros aqui. Nomes que eu não me lembro agora que o povo fala. Isso aqui é uma mandinga que tem no frango. Aham. É, não pode comer isso aqui. Não deve comer isso? Não deve comer isso aqui. O que acontece se comer? Acho que não é muito bom pra saúde. Aham. Entendeu? Sim, melhor tirar. Deixa eu ver se ele tá limpinho. Você tirou alguns na cabeça ali no pescoço também, né? Também aqui no encontro ali. É, aqui, Tá. É. Aqui eu... E você gostou do tamanho desse frango? Tá bom. Tá bom? Tá bom. Tá. Agora aqui tá limpo aqui dentro, ele não tá cheio de coisa não. Alguém limpou? Será não? Acho que quando matou devia ser que a pessoa era bem caprichoso, igual eu. Deixa eu pôr um pouquinho de vinagre aqui pra tirar esse cheiro. Pra tirar o cheiro, né? Uhum. Olha aí. Agora eu vou pôr aqui assim. A gente passa um pouco de vinagre. Que pode ser limão também. Pode ser limão, mas como aqui tá mais fácil o vinagre. Tá na mão, né? É. E lá na árvore é muito complicado, muito longe, né? Muito buscar. Longe, tem que ir lá no lote. Lá no lote. É. Cadê? Cadê o coiso? Coiso que chama? Não, o Murilo é um coiso. Ah, você quer me chamar? Ele é um coiso. Eu te pego, menino. Ele quer pegar a câmera, filho. Ele quer pegar, Deixa eu pegar uma bacia ali. Aquela verde ali? Aham. Eu pego pra você lá. Pode ser. Lula, calma aí, peraí, você não me mostrou. Eu queria ver você dando pro Zulu, você nunca dá e agora você não, deu. Não, é uma gordurinha porque ele tá enchendo. Ah, eu queria ver você dando. O povo fala que você nunca dá nada pra ele. Ah, ah. Eu dei um pouquinho. Ah, agora você tá boazinha hoje. Não, é o espírito de Natal, é? É o espírito de Natal. Ah, você. Então, esses miúdos você usa alguma coisa ou não? Às vezes eu uso isso aqui, O pescoço eu vou usar, mas não pra por dentro. Então daí vai alguma coisa na farofa? Não, isso aqui eu ponho só fora assim, num cantinho, pra assar. Ah tá, mas não vai nada não. Não, mas não vai dentro da farofa não, isso aqui. Isso aí você vai fazer outra coisa pra você então? É, isso aqui eu ponho lá no cantinho, na hora que estiver assando. Ah, pra você comer então? É, põe aqui assim, Tá. Agora esses daqui eu ponho
na geladeira pra ficar pesado, porque eu não gosto de jogar assim no lixo até de tarde, pra não ficar fedendo no lixo. Ah, tá. Você viu que jogaram ali uma... Ah. Ali a rua tá cheia de pombo. Não vi, não. Ali fora tá cheio. Pombo? É, o pombo vem comer. Não vi nada. Isso aqui. Ah, jogaram o lixo e os pombos vêm comer o lixo. É, que jogaram com resto de frango, arroz, tudo. Eu não gosto de fazer isso, porque fica fedendo na frente da porta. Mas tá. O povo não quer colaborar comigo, a minha limpeza da rua. Vai fazer o quê, né? Daqui eu congelo, quando é de tarde eu jogo no lixo. Pra não... Não ficar fedendo, né? Pior que se congela mesmo, eu pra congelo. Jogar no lixo depois. É, daí eu chego lá, quando eu vou pôr o lixo na rua, eu ponho e não fica fedendo. O lixeiro já leva. Uh-huh. Porque logo o lixeiro passa. É, na hora que o lixeiro passa, eu faço isso. Mas o pessoal jogou ali, ó. Ali no lote, tá lá. Cheio de lixo. É que o povo... Cadê a outra parte? Aqui, Chico, eu vou pôr esse tempero agora. Uma colher. Ah, você vai fazer um tempero? É, pra... eu vou preparar um tempero pra pôr nele. O que que vai nesse tempero? Eu vou pôr tempero baiano. Uhum. Ah, seus temperos moram aí agora. É, meus temperos moram aqui. É mais fácil. O colorau pra ficar vermelhinho. Colorau. É, e vinagre. E vinagre. É que eu tempero aqui assim. Você passa por dentro e por fora o tempero? Arrancar a coxa. Começaram a arrancar a coxa dele. Mas pera. Aqui, ó. Põe aqui dentro. Passa tudo aqui dentro. Isso aí normalmente de um dia pro outro é melhor. É de um dia pro outro, é. Só que a gente. Só que a gente não. Como sempre é mais avexado que a mãe. É. E aí vai fazer. Não, mas ele vai ficar bonzinho também. Aí você coloca um pouquinho mais de tempero quando é assim? É. Quando vai ficar mais. Menos tempo? Menos tempo. Oi! Sei lá? Já que eu vou. Oi! A vovó? Oi, tá lindo, né? Ah! Ah, menino, tá lindo! Você acha que vai pegar a câmera, né? Como é que ela faz? Vem a cara! Quer fazer cocô? Eu comi essa. Essa posição é muito boa, né? O Chico também faz isso. Ele já fez. Porque faz no mato. É? O Chico faz no mato. Ah. Daí você tá... Bom, aí você deixa o frango descansando. É, deixa o frango descansando aqui. E vamos para a farofa. E vamos para a farofa. Vamos ver o que é que você trouxe aqui. Nossa, ele trouxe uma vassoura de coentro. Ué, mas era o que tinha. Ovo. É. Eita, beleza. Vou fazer. Será que a gente consegue limpar um pouquinho essa mesa? Pra... É, consegue. Consegue? Consegue. Deixa eu tirar tudo pra ver o que é, tem, deixa né? Deixa eu tirar as coisas aqui que eu vou usar. Você não pediu aquela cebola. Calabresa, mas eu trouxe. A cebola eu não sabia se precisava ou não. Aí eu ponho. A gente põe tudo dentro do frango. Põe, né? É, assim. Vamos tirar esse saco que é muito feio. É. Aí não dá pra ver o que propaganda. É. Não, é porque é muito feio o saco. Então deixa eu tirar o alho daqui. Isso, também. É. Ah, assim, ó, aqui já ficou mais, uma, pelo menos ficou uma coisa mais ficou bonita. Ficou mais tá bonita, vendo? Né? É. Ah, beleza. Isso. É assim. Os vídeos da Alexandrina tem que ser bonito. Não tem é, que ser, você não sabe o que aconteceu. Não é só gostoso. É que sexta-feira despejou água aqui. Menina, eu pensei que esse armário ia desabar. Despejou água? Nossa, ah, porque ventou muito. Foi ventou isso. Muito e acho que a esteira tá muito velha. Ô, Baianinha, acho que tá na hora de tu sair, porque agora tá caindo água dentro agora da casa. Agora tá caindo.
Não é seu Pedro? Não, não é seu Pedro. Eu falei essa semana com seu Pedro. O seu Pedro agora tá agora enchendo de água. Agora tem que sair. Agora eu tenho que sair, né? É. Porque tá enchendo de água a cozinha. Como que eu vou ficar no meio da água? Não sou pato pra ficar nadando. A Lani ficou preocupada comigo. Não, mas não vai cair, sabe por quê? Foi, ventou muito. Ventou aí muito, o vento trouxe água por dentro. O vento trouxe água. Não, a Lani ficou preocupada quando ela entrou lá e falou: mãe, tá chovendo aí? Eu disse: não, Lani, não tá chovendo. Então, ô, Alexandrina, chora um pouquinho, pra você só ficar com dó e contribuir com a casa. Dá uma chorada aí, não é, não é pra rir, Alexandrina, é pra chorar. A situação é pra chorar, menina. Eu já chorei, que cansei. Agora tem que rir, Chico, porque... Quem não chora tem que rir. Ai, Deus vai me ajudar. Vai. Deus tá me ajudando. Ontem era meia-noite, eu tava fazendo oração pra Deus me ajudar que eu consiga essa casa. É, e um pouquinho de água... Eu perdi o sono. Você perdeu o sono? Perdi, meia-noite eu levantei e fui rezar mais um padre da Rede Vida. Tem um padre que reza meia-noite. Você e os padres. Eu e os padres. Ó, oh, Alexandrina, vamos mudar de assunto, vai. Na hora... Tem que falar de comida aqui, vai. O vídeo é de culinária, né? Então, a farofa, o que que vai? Cebola. A farofa vai cebola. Pimentão. Pimentão, eu comecei errado. Deixa eu pôr o bacon pra fritar. Ah, o bacon vai fritar, é. Você não pediu pro calabresa, mas eu trouxe. Mas você trouxe. Tu vai botar a calabresa também? Você é bonzinho, eu vou. Já que você trouxe. Já que eu trouxe. Tudo. Não, mas você pode usar outro pra você, outra coisa aí. Então. Não, eu vou pôr um. Vai pôr. É, então vai bacon, calabresa. Bacon, calabresa. Cebola. Cebola. Pimentão. Pimentão. Cenoura. Cenoura. Ovo cozido. E ovo cozido, não, eu ponho frito. Ah, você põe frito mesmo? Põe frito. Ah, é. Você gosta de bastante óleo, eu esqueci, é verdade. Não. Cozido, mas é muito não. Light, né? Não, menina, porque ali já quebra, já quebra o ovo, dentro do, junto com o bacon. Ah, tá. É assim. É mais prático, é entendi. É mais prático. Não tem que acender outro fogo, descascar o ovo e não sei o que. Ele é muito prático. É mais prático, Chico. Mas aí, então, vai também coentro, né, nessa farofa? Coentro, vai tudo. Vai todos coentro. Os temperos eu vou pôr. Cebolinha. Nossa, vai pôr... Ontem não. Eu plantei coentro. Ah, tem uma coisa que eu tô esquecendo. Tomate. Tomate. Vai tomate nisso? Pode ser também. Eu não trouxe tomate. Eu tenho tomate. Tu tem tomate, tá. Ô, Chico, ontem eu plantei coentro. Plantou? Plantei. Mas nesse tempo eles acho que não gostam muito, né? É, não gosta muito. Fazer o quê? Coentro não. Acho que eu plantei ontem foi salsinha. Ah, tu tá confundindo coentro com salsinha já? É porque... Ah, não, sabe o que que é? É de tanto eu plantar coentro que daí eu confundi. Sei, tá bom. Desculpada, Alexandre. Desculpa, Chico. Ô, Chico, a gente precisa fazer o sabonete. Sabonete. É, mas você vai viajar essa semana, né? Vou. Você vai embora? Eu vou embora de novo, Alexandre. De novo, oi, eu só volto com o Papai Noel no Natal. Agora você só vem no Natal? Eu venho no trenó dele. Como assim, no trenó? Não, eu volto algum dia antes aí. Você volta um dia antes, pra gente fazer. Semana que vem eu tô aí. Ah, tá. O fim de semana eu acho que não. Pode passar, Ivana, fica à vontade, a casa é sua. Mãe, o Reginaldo tá pedindo uma chave de fenda emprestada pra desatochar o gás, sei lá, alguma coisa assim. A panela é feinha, mas ela é a melhor que tem pra fritar essas coisas. É bom que não cai pra fora, né? É, não, e ela não queima. Ah, não... É que aquelas outras ali, tudo ela queima. O bacon não pode lavar, viu? Uhum. Opa, o Zulu vai ganhar um pedacinho que tá no chão. Né? Não, o Zulu não pode comer muita gordura não, ele é light. Ah, tu vai fritar a calabresa também, junto? Também, tudo junto, é. Essa cebola você vai botar no meio ali do bacon depois? Não. É, primeiro eu vou pôr a cebola ali, quando fritar ali, isso. Eu jogo a cebola. Isso. Aí jogo o ovo. Aí jogo o ovo. É.
Aí depois eu pico os outros e já jogo os outros. Pimentão, também. Pimentão, cenoura. Cenoura. Coentro, cebolinha. Cebolinha. E tomate. E tomate. Ah, beleza. Aí vai todo mundo naquela panelinha ali. Todo mundo vai caber naquela panelinha. É mais ou menos a conta da farofa ali, né? É. É. Ó. E a cebola. E dá uma dourada boa. E dá uma dourada boa, né? Ah, eu gosto quando você faz assim, Alexandre. Aí, ó. Dá uma dourada nas coisas antes. Uhum, de... mas tem coisa que não pode. Sim. Aqui pode, filho. Tem coisa que não pode. Aqui pode, né? É, isso aqui pode. Perguntando por que você não usa aqueles descascador e ele fica querendo falar pra eu comprar um pra você. Mas eu acho que eu ganhei uma ali. Depois eu vou ver se é um descascador de cenoura. É que eu deixei tudo lá pra mostrar pra você poder filmar. Tá bom. Aí depois eu começo a usar. Ah, você vai usar? Depois. Ah, pensei que você não gostasse. Não, eu não gosto muito não, mas eu vou usar. Usar porque ganhou, né? Eu vou fazer a vontade do povo. Ah, é? Uau! A Alexandrina é boazinha. Eu sou boazinha, sou ótima. Aí você vai ralar a cenoura, é? É. Naquele ralador ali? Ah. No velho? No velho. Não, o novo tá aqui. Eu te dei o novo? Deu. Mas o velho tá ali, né? O velho continua ali. Deixa eu mexer aqui agora. Ah, legal. Tá vendo como que é? Assim. Não precisa cozinhar o ovo, porque o ovo vai dar mais trabalho que cozinhar. Porque vai ter que tirar a casca e vai dar mais tempo. Ó, como é que fica, ó. Assim. E então, esse eu achei legal, porque economiza trabalho. Né? Trabalho. Isso aqui já tá com vontade de pôr uma farinha aqui e comer. Isso já tá com vontade, né? É, isso aqui já tá com vontade. Essa, ó. Ele fica também pedaço de ovo, tá vendo? Sim, legal, é. Não, isso aí tá pedindo pra mim um coentro. É, eu vou pôr. Eu vou... Não, mas eu vou pôr mais tempero. Sim, aí. Sim. Esse aqui eu vou pôr porque esse aqui é uma delícia. Eu acho que vai sobrar essa farofa, viu? É, mas se sobrar, não vai ser ruim, não, né? Não, não vai ser ruim. Você pode levar um pouquinho. Ah, sei. Pra levar, não sei se vai sobrar, não. Você pode comer. Entendeu? Aqui, ó. Agora eu já vou pôr as outras coisas. Agora vai tudo aí dentro. É. Coentro, cebolinha e tomate. Não tem ordem, não, né? Agora. Aqui tem coentro e cebolinha. Tá. Não, mas o tomate ele não precisa dar uma amolecida, não? Não, não precisa não. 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 Então é o que for. Aqui é o tomate. Deixa eu pôr assim pra você ver. Nossa, tá fervendo. Farinha. Alexandre, por que você me pediu farinha crua? Essa aí nem tá escrito se é crua ou torrada. Ela me parece torrada. Ela tá parecendo torrada. Porque ela tá sequinha, né? Ela tá sequinha. Mas não, mas tá boa. Tá boa? Ali já tem uma farofa nela. Ali já tá ensinando a fazer uma farofa, sabia? Mas vai mais farinha aí, né? Vai. Devagar, vai devagar, que o santo é de barro. Filho.
Devagar com andou que o santo é de barro. É, né? Devagar com andou que o santo é de barro. Ai. Ai, meu Deus do céu. Olha que farofa. Ó, já fiz uma rima. Devagar com andou que o santo é de barro. É, na comida da Alexandrina que eu me amarro. Essa é a farofa. Nossa. Bom, a farofa tá pronta, né? A farofa tá pronta. Aí deixa ela parte aí. Não, já vou pôr. Eu vou arrumar a linha ali. Ah, já? É. Ah, porque tem que... Tem que assar, porque senão não vai... Tem que botar pra assar já. É. Cheio que você fala, né? Tá, Chico. Tu acha que tá bom? Eu acho que tá. Porque ele já tá queimando. Tá bem moreninho, né? Uhum. E ele já, a perna dele já arregaçou as calças. O quê? Aqui, ó. Que calça? Aqui, ó, dele. A calça. Quando é a calça? Quando ele tá vestido de calça, ele vem vestido aqui, a perna dele vem até aqui. Ah, encolhe. Aí quando tá bom, ele já arregaçou pra cá. E a farofa já tá saindo. A farofa tá saindo. Ah, porque ele encolheu, né? Ele encolheu. Tá certo. Ele encolhe. Pescando siri. É. Vamos lá, Alexandre. Pescando siri. Já pensou um frango recheado com siri? Não. Ula. Eu acho que tá bom. Ele já arregaçou a calça. Tu vai dar uma... Não. Cutucada não. Nele, hein? Furunfada. Olha. Ah. Quebrou o copo. Quebrou, não tem problema. Quando quebra copo é o quê? É sorte, é, azar? É sorte. É sorte? E branco, melhor ainda. Então derruba logo o armário. aí você vai me dar um... Aí a sorte é que vai ganhar um outro do Chico. Um outro, não. Copo traz felicidade, copo branco. Copo branco traz felicidade? É, traz sim. Mas eu já sou feliz. Tenho certeza. Olha lá, aí tá tudo assado. Tá. Então quer dizer que... Eu acho que por dentro também tá. Vamos tirar, vamos... Pô, isso aí ficou umas 2 horas nesse forno, então, no mínimo. Então, forno... Eu vou derrubar aí, qualquer coisa eu ligo de novo. Espera aí. Vamos cortar aqui pra ver? Ah, tá. você vai cortar ele? Vamos tirar. Só pra experimentar, né? É, pra ver sim. Como que tá. Ah, tá assado. Deixa eu ver. Ó. Uhum. Agora é comer, né? Agora é comer. Deixa eu ver se tá fechado. Não tá, não? Pelo menos essa parte aqui não. É, mas é que essa parte é a parte de fora, né? Uhum. A de dentro fica mais que não. Não, a de dentro não vai estar tão ruim por causa da farofa. Entendeu? Tão ruim? Tão ruim? Não vai estar tão ruim por causa da farofa. Tá um pouco ruim, só. Uhum. Bom, agora forra com a farofa. Aqui é o ninho pra ele pôr. Um ninho. Uhum. Mas é fêmea, então.
Chico primeiro, depois eu vou comer. Bem sossegado. Oi, gente, já passa pro Natal, porque isso aqui é o frango de Natal. Não precisa de geste, não precisa de peru, não precisa de nada. Basta esse frango aqui. Que é enorme, né? Uhum. E tá bom de sal? Ah, muito. Bom de sal também. Uhum. Olha. Ok. Um arrozito. Uhum. A farofa. A farofa. Tá uma delícia. Que a Alexandreira tirou de lá de dentro. Uhum. Essa de lá de dentro eu acho que é diferente, viu? É, mas ela é caldinha. Uhum. Cadê o verde no prato de vocês? Não, o verde é depois, decoração só. A Alexandreira já tá melhorando. Uhum. Sabe por quê? Porque a sua comida diminuiu muito o sal. Mas esse é o certo. Tá tudo sem sal, mas tá do jeito que eu gosto. Alexandreira, nota 11. A farofinha ficou. Tá bom. Eu já vou fazer meu prato. Pessoal, imagina o gosto que tem. Faça na sua casa e como no Natal. Alexandreira, parabéns. Eu não sabia que tinha frango desse tamanho. Eu sabia. Porque isso aqui é tamanho de Chester. Então. É, mas podia ter dado azar, né? Agora pra que comprar? Eu falo pra comer. Pra que comprar um Chester? Que às vezes é muito caro. Chester acho que é mais gordo, né? É mais e assim tá muito caro. Eles aproveitam. A minha mãe falou que o Chester é mais gordo. Eles aproveitam. Aproveitam. É verdade, você tem razão. Você vai comprar um peru? Pra que comprar um peru? Depois do nosso frango de Natal, maravilhoso, nossa, gostoso, com pouco sal, porque quem quer conviver muito e não ficar enrugado, coloca um pouco sal, né? É. Bom, olha lá, os seus abraços, Alexandreira. Eu tenho que dar pra você? É aqui. Ô, meninas, todo mundo aqui? É todos esses aqui? Não, esse aqui já foi. Esses daqui não, esse daqui foi essa semana. Então, Alexandreira... Abraço para Noélia de São Paulo. Um abraço. Noélia. Um abraço, Noélia. E Noélia, eu não sei, parece Noélia Garbo, Garlo aqui. Não sei, porque a letra não tô conseguindo entender. Parece letra de médico, mas tudo bem. Ela deve saber, né? Que a Marli ligou para Alexandreira, é. Uhum. E pediu. Um abraço para Rosângela de Fortaleza, Ceará. Um abraço, abraço Rosângela. Um abraço para Marina da Silva Gonçalva, Gonzaga de São Alto. Um abraço. Nunca vi onde que lugar é esse. É, Dora de Brasília. Um abraço, Dora. E aí, você quer agradecimentos especiais, Alexandreira, para alguém, não? Mas ainda tem mais abraços. Outro. Que outro? Um abraço... Ai, eu tava lembrando do rapaz. Um abraço pro Gustavo, que ligou pra mim essa semana. Um abraço, Gustavo, pra você. Abraço, Gustavo. Um abraço. Que faz a vida da Alexandreira ficar mais leve e mais engraçada. Acho que nós estamos do lado errado, viu, Alexandreira? Você tá me dando umas porradas aqui. Nossa, agora que ele se bateu, mano. Me esquerdo. A gente sempre saiu desse lado, tava ao contrário. Tava ao contrário. É, pronto, pronto. Agora tá mais normal, agora né? Agora tá. Tá bom. Tem mais alguém que você precisa dar abraço, não? Depois eu dou no fim. No fim? É. Aqueles? Não, quando você... Aqueles eu dou no... Tá bom, tudo bem. Não. Bom, então agora a minha lista de abraços, sempre pedindo desculpa que eu não consigo contemplar todo mundo, não consigo atender telefonema de todo mundo e não consigo responder todos os comentários. E daqui pra frente só vai ser pior, gente. Bom, agora... Vai ser melhor, que vai ter mais gente. Mais gente me ajudando a fazer? Preciso do secretário. Põe o secretário. Ai, meu Deus. Eu sou secretário. Ah, põe a Adriana. Adriana, você tá se candidatando? Eu sou a secretária. Bom, olha, ela se compromete. Vem aqui no vi... Ah, não, você não pode. Posso. Ela se compromete a ser minha secretária. Sim, sim, me comprometo. Vai anotar abraços e vai responder comentários como se fosse eu. Sim.
Vou mandar corações e beijinhos. Isso, Adriana, isso. E abelhinhas. Isso, Adriana. Ok, pessoal, nossos abraços. Ademir de Cambira, Paraná. Um abraço. Abraço, Ademir. Um abraço para Noêmia Larios de Maceió. Um abraço para Rodolfo Ionara do interior da Bahia. Um abraço. Maris de Paranavaí, Paraná. Um abraço, Maris. Um abraço para José Caiana de João Pessoa. Um abraço, José. Um abraço para Marcos e Nilza de Mandaguari, Paraná. Um abraço. Agatha Lemos, de 4 anos, de Interlagos, que é filha do César. Um abraço especial, pai. Agatha. Você com 4 anos assistindo nosso vídeo. Nossa, que delícia. Que belezinha. Não é gostoso? Mais uma criança. Que lindo. Aldeci de Riacho dos Cavalos. Abraço, Aldeci. Um abraço para Carlos Ferraz de Mauá. Um abraço. Um abraço para Gislaine de Cantagalo, Rio de Janeiro. Um abraço. Um abraço para Débora Gavonski de Cascavel, Paraná. Um abraço, Débora. Um abraço para Ana Maria Peixoto de Apucarana, Paraná. Um abraço, Ana. Um abraço para Bárbara Mitsunaga do Japão. Um abraço, Bárbara. Um abraço para minha prima Patrícia Fox Machado, lá em São Paulo. Olha, um abraço. Um abraço, prima. Nunca pensei que você ia pedir abraço, tô achando engraçado. Um abraço para Marilena Pimenta de Porto Velho, Roraima. Um abraço. Um abraço para César de Lara de Curitiba. Um abraço, César. E por último, um abraço para quem ligou agora há pouco pra gente, a Vanessa, a Isilda e o Miro de Bertioga. Um abraço, dona Zilda, e todos vocês, e a Vanessa e o... Miro. E o Miro, um abraço pra vocês. Quem sabe a gente baixa aí uma hora pra tomar um banho de mar, né? Se Deus quiser, a gente vai. Legal. Gente, obrigado pela força que vocês dão pra nós. Ainda falta... É, a Alexandrina está aqui afoita pra fazer aquele desfecho que ela sempre faz. Valeu, vocês são muito joia com a gente agradece de coração. Alexandrina, o microfone para você. O microfone, Alexandrina. O microfone. Ô, gente, o Chico tá desfazendo. Me dá uma vaga pra ter meu microfone, não precisa. Então tem que dar outra coisa. Não. Agora eu vou mandar um abraço. Faz as palhaçadas que você gosta de fazer. Vai, vai. Um abraço pra dona Nadir, a Lívia. Ó, o microfone que o Chico me deu. De coco. Uma garrafa de leite de coco. Mas não dá certo, Chico. Não dá, então tira aqui. Fala ao vivo mesmo, sem microfone. Natural. Um abraço pra Lívia, que eu não posso esquecer dela. Todas as crianças do Brasil. Que Deus abençoe a todas elas, todas as crianças do Brasil. Inclusive o Murilo, o Benjamin, a todas as crianças. E eu também sou criança. E você também. Hoje de manhã me ligou a Ana Padovani. Não posso esquecer dela. Ana, um abraço. Um abraço pra Duda, que faz dia que ela não fala comigo no telefone, mas eu tô mandando um abraço pra ela que eu não esqueço dela. E todo mundo, um final de semana pra vocês, porque o Chico não vem mais essa semana, né? Não venho. Não sei, eu nunca sei nada, a minha vida é uma coisa muito imprevisível. Eu gosto de dar susto nela. De repente aparece.